rapá. E aí, meu camarada? Eu vou te dar uma informação que todo mundo já sabe, mas em números a maioria não sabe. E eu vou falar pra você dos mamadores de tetas por prefeituras regionais. Você não vai acreditar em quantos mamadores de teta existem para cada funcionário das prefeituras regionais antigas, subprefeituras. E a maioria sai aqui de dentro, literalmente dentro desse vaso sanitário chamado Câmara de Vereadores. Veja e leia isso. É, mamadores de teta. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Falou, companheiro. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz.